Nós temos que ser o partido das mulheres e dos jovens. Esse é o grande mantra e é o grande desafio do PSDB. O partido das mulheres e o partido dos jovens. As mulheres e aos jovens, tudo. E nós temos que ser também o partido da renovação. Nós não temos que ter medo de renovar, inovar, transformar. Não dá para quem está não querer sair e querer ocupar o mesmo espaço eternamente. Acabou esse tempo, minha gente. Vamos abrir espaço para os mais novos, para os jovens, para quem quer entrar na vida pública, na política ou no exercício da cidadania, no âmbito do partido. Também não pode ter essa coisa, esse apego, nem ao partido, nem a cargo, nem a funções. Nós só vamos ser transformadores, só vamos entusiasmar, contagiar, atrair, inspirar as pessoas, se nós formos capazes de dar espaço para elas e se formos capazes também de sermos inspiradores, demonstrando com atos, com atitudes, com palavras, com aquilo que nós fazemos, algo que alguém diga, isto me inspira, isto me representa, isto eu quero para mim, eu quero essa bandeira para mim. Este é o caminho do PSDB. E aí, pessoal, beleza? Sou Rodrigo Lima, jornalista. Gostaram do vídeo? Então agora chegou a hora da gente opinar. O que você achou do conteúdo do vídeo? Você é a favor, contra? Deixa a sua opinião, ela é muito importante para a gente construir um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Conto com a sua participação e um grande abraço. Jornalismo aqui tem lado, o seu. Até mais, pessoal.